Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor meu Deus, Tu és grandioso e revestido de glória e majestade. Cobre-te de luz como um manto e estendes os céus como uma cortina. Sobre as águas firmaste as vigas da Tua morada. Fazes das nuvens o Teu carro e caminhas sobre as asas do vento. Transformas os Teus anjos em espíritos e os Teus ministros em fogo abrasador. Firmaste os alicerces da terra e ela jamais vacilará. Revestiste-a com o abismo, como com um manto, e as águas cobriram os montes. À Tua repreensão fugiram e ao som do Teu trovão se apressaram. Subiram aos montes, desceram aos vales, até o lugar que lhes designaste. Determinaste um limite para que as águas não ultrapassassem e não voltassem a cobrir a terra. Fazes brotar fontes nos vales, que correm entre os montes. Dão de beber aos animais do campo, e até os jumentos selvagens matam ali a sua sede. Junto às águas habitam as aves do céu, que cantam entre os ramos. Dos Teus aposentos regas os montes, e a terra se farta do fruto das Tuas obras. Fazes crescer a erva para o gado e as plantas para o serviço do homem, para que da terra venha o pão. Produzes o vinho que alegra o coração, o azeite que faz brilhar o rosto e o pão que fortalece o ser humano. As árvores do Senhor se enchem de seiva, os cedros do Líbano que Ele plantou. Nelas as aves fazem seus ninhos e a cegonha tem sua casa entre as faias. Os altos montes pertencem às cabras monteses e os rochedos são refúgio para os coelhos. Designaste a lua para marcar as estações, e o sol sabe a hora do seu ocaso. Ordenas a escuridão e vem a noite, quando saem os animais da floresta. Os leõezinhos rugem em busca de presa e pedem a Deus o seu sustento. Quando o sol nasce, recolhem-se e descansam em seus covis. Então o homem sai para o seu trabalho e para o seu labor até o entardecer. Ó Senhor, quão numerosas são as Tuas obras! Todas as fizeste com sabedoria, e a terra está cheia das Tuas riquezas. Eis o mar vasto e imenso, repleto de seres sem número, criaturas pequenas e grandes. Por ali seguem os navios e também o Leviatã, que formaste para nele brincar. Todos esperam de Ti o alimento no tempo certo. Quando o concedes, eles o recolhem. Quando abres a Tua mão, fartam-se de bens. Mas quando escondes o rosto, ficam perturbados. Se lhes tiras o fôlego, morrem e voltam ao pó. Quando envias o Teu Espírito, são criados novamente, e assim renovas a face da terra. A glória do Senhor permanece para sempre, e Ele se alegra nas suas obras. Basta olhar para a terra, e ela treme, tocar os montes, e eles fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto viver, louvarei ao meu Deus enquanto existir. Que a minha meditação seja agradável a Ele, pois me alegrarei no Senhor. Desapareçam da terra os pecadores, e não mais existam os ímpios. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvai ao Senhor. Meus queridos, que a paz do Senhor Jesus encha o seu coração neste momento. Hoje, convido você a entrar comigo numa oração profunda e reveladora, baseada no Salmo 104, um dos mais belos cânticos de adoração da Palavra de Deus. Este salmo é um convite para enxergar a grandeza do Criador e reconhecer que a vida, a natureza, o ar que respiramos, o sol que aquece, a chuva que cai, tudo vem das mãos do Senhor. Talvez você esteja cansado, sobrecarregado, lutando contra preocupações e incertezas. Talvez os últimos dias tenham sido duros e o coração esteja em busca de consolo e renovo. Então, pare agora por um instante e respire. Inspire a presença de Deus. Expire a ansiedade. Este é o tempo da comunhão, o tempo em que o Espírito Santo te chama a contemplar a majestade do Senhor e a descansar no cuidado do Criador. O Salmo 104 começa dizendo: Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, Tu és magnificentíssimo, estás vestido de glória e de majestade. Que palavras poderosas! O salmista não começa pedindo, ele começa adorando. Ele olha para o céu, para as montanhas, para os rios, para o mar, e vê em tudo a assinatura de Deus.
Ele entende que a criação é um espelho do poder divino. E é isso que o Espírito Santo quer despertar hoje no seu coração. A consciência de que Deus está em tudo. Ele está no nascer do sol e no cair da noite. Está no vento que sopra, no canto dos pássaros, no alimento que chega à sua mesa, na respiração que te sustenta. O mesmo Deus que mantém o universo em ordem é o Deus que cuida de você com amor e atenção. Amado irmão, amada irmã, o Salmo 104 é um convite à gratidão. É uma pausa para lembrar que a vida é um milagre diário. O mundo tenta nos distrair com tantas preocupações, mas hoje o Senhor te chama para olhar para cima, para enxergar que Ele continua no trono, governando com sabedoria e bondade. Talvez você tenha se esquecido de adorar, porque a luta tem sido longa. Talvez o peso das responsabilidades tenha apagado o brilho da tua fé. Mas hoje o Espírito Santo te diz: volta a contemplar o Criador. Eu ainda estou no controle. Eu sustento o céu e a terra, e também sustento você. O mesmo Deus que alimenta os pássaros e faz florescer os campos é o Deus que supre cada uma das suas necessidades. Nada passa despercebido aos olhos dele. Nenhuma oração é ignorada, nenhum suspiro é esquecido. Ele te vê, ele te conhece, ele te sustenta. Por isso, querido irmão, querida irmã, fique comigo até o final desta oração. Vamos juntos contemplar a glória de Deus, sentir a sua presença, agradecer pelo dom da vida e declarar que o Senhor reina sobre tudo. Algo sobrenatural vai acontecer no teu espírito. A tua alma vai se renovar, a tua fé vai se reacender e o teu coração será tomado por uma paz que o mundo não pode oferecer. Hoje o Espírito Santo quer restaurar em você o olhar da gratidão, o coração da adoração e a certeza de que o mesmo Deus que criou os céus e a terra também tem poder para restaurar a tua vida. Feche os olhos agora e diga: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Diga de novo com fé e reverência: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Porque a partir de hoje, o teu coração vai aprender a enxergar Deus em cada detalhe da criação e em cada momento da vida. Meus queridos, o Salmo 104 é um dos cânticos mais sublimes das Escrituras, um louvor grandioso que exalta o poder do Criador e revela a perfeição da sua obra. Ele nos mostra que o universo não é fruto do acaso, mas da vontade e da sabedoria de Deus. Cada detalhe, cada elemento da natureza carrega a marca do Senhor. O salmista contempla o mundo e, ao ver a harmonia da criação, declara: Senhor, quão variadas são as tuas obras, todas as coisas fizeste com sabedoria, cheia está a terra das tuas riquezas. Essas palavras são uma revelação profunda. Deus não apenas criou, Ele sustenta. O sol nasce porque o Senhor ordena. O vento sopra porque Ele o permite. As águas obedecem aos limites que Ele estabeleceu. As árvores florescem porque Ele as alimenta. O ciclo da vida segue porque a mão de Deus ainda está sobre tudo. O Salmo 104 é o retrato do governo de Deus sobre o universo e sobre cada vida que confia nele. Mas há algo ainda mais bonito nesse salmo. Ele não fala apenas da grandeza de Deus nas alturas, mas da sua presença nas pequenas coisas. O mesmo Deus que cobre os céus de nuvens é o Deus que dá de comer aos animais do campo e ouve o clamor das suas criaturas. Isso nos ensina que não existe área pequena demais para o cuidado divino. Se Deus cuida dos pássaros, quanto mais cuidará de você, que é filho amado do Altíssimo. Talvez você tenha olhado ao redor e visto o caos. Talvez tenha se perguntado: onde está Deus nisso tudo? E o Salmo 104 responde: Ele está em tudo. Está nas águas que correm, no sol que aquece, na sombra que abriga, na força que te mantém de pé. Mesmo quando parece silêncio, o Criador continua sustentando tudo pela força da sua palavra. O salmista diz:
Põe as nuvens por seu carro e anda sobre as asas do vento. Que imagem poderosa! O Senhor é soberano sobre as tempestades. Ele não apenas observa o vento, ele cavalga sobre ele. Isso significa que os ventos que sopram contra você também estão sob o comando do Senhor. Nenhuma tempestade foge ao controle de Deus. Nenhum vendaval é mais forte que a voz do Criador. O Salmo 104 também nos lembra que Deus habita em glória, mas se inclina em amor. Ele está nos céus, mas caminha conosco na terra. Ele é majestoso, mas ao mesmo tempo é íntimo. Ele governa o universo, mas também habita dentro do coração dos que o amam. E é por isso que hoje, neste momento de oração, o Espírito Santo nos convida a um olhar diferente sobre a vida. O mesmo Deus que sustenta as estrelas, sustenta o seu amanhã. O mesmo Deus que ordena o curso dos rios, dirige os seus passos. E se Ele cuida de todo o cosmos com tamanha perfeição, não deixará de cuidar dos detalhes da sua história. Talvez você esteja enfrentando um tempo de escassez, um tempo de dúvida, um tempo em que tudo parece fora de ordem. Mas o Deus do Salmo 104 é especialista em colocar ordem no caos. Ele separa as águas, faz brotar a relva, alimenta os rebanhos e faz nascer o pão que fortalece o coração humano. Ele é o Deus da provisão, o Senhor da abundância, o Pai que nunca se esquece de um filho. Por isso, neste momento, eu te convido a declarar com fé, nos comentários e em voz alta, onde você estiver: eu creio, Senhor, o mesmo Deus que sustenta o universo, sustenta a minha vida. Diga isso com convicção. Repita até que essa verdade entre na sua alma, porque quando você declara, a fé se levanta dentro de você e o impossível começa a se mover. O Salmo 104 é uma sinfonia de adoração. Ele nos ensina que o louvor não é apenas um cântico, é um estilo de vida. Louvar é enxergar Deus em tudo. É reconhecer que cada batida do coração é um presente, que cada amanhecer é um ato de graça, que cada respiração é um lembrete de que Ele ainda está conosco. Deus quer restaurar em nós o coração que adora. Ele quer nos tirar do automatismo da rotina e nos devolver o encanto de ver o divino no simples. O vento que sopra é dele. O sorriso de um filho é dele. O pão sobre a mesa é dele. O fôlego que entra em nossos pulmões é o sopro do Criador. Por isso, antes de pedirmos qualquer coisa, precisamos aprender a bendizer. Precisamos aprender a olhar para o alto e dizer como o salmista: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, Tu és magnificentíssimo. Sim, Senhor, Tu és grande e nada está fora do Teu controle. Tu és poderoso e nada escapa ao Teu olhar. Tu és fiel e nenhum dos Teus filhos fica desamparado. E enquanto declaramos isso, a presença de Deus se manifesta. O Espírito Santo começa a acalmar os corações, a restaurar a esperança e a lembrar que, se o Criador ainda mantém o sol em seu curso, também manterá a sua vida em equilíbrio. Senhor Deus, nesta hora santa nós nos colocamos diante da Tua presença para adorar, para reconhecer quem Tu és e para agradecer por tudo o que tens feito. Tu és o Deus que criou os céus e a terra, o Senhor que formou os montes, que estendeu o firmamento como uma tenda e que cobre-se de luz como de um manto. Tudo o que existe, Senhor, existe por Tua causa. O sopro que dá vida vem de Ti, e o fôlego que enche nossos pulmões é o Teu Espírito sustentando a nossa existência. Senhor, nós nos rendemos diante da Tua majestade. Hoje não viemos aqui apenas para pedir, viemos para contemplar. Viemos para dizer que Tu és grande, que o Teu nome é exaltado sobre todas as coisas, que a Tua voz faz ecoar trovões e faz brotar mananciais. Tu és o Deus que sustenta o universo com a força da Tua palavra e, ao mesmo tempo, és o Pai amoroso que se inclina para ouvir a oração de um filho cansado. Espírito Santo, vem agora e visita cada coração que ora comigo.
Entra nas casas, nos lares, nos lugares onde há inquietação. Traz tua paz, tua presença e teu consolo. Remove o medo, a ansiedade, a dúvida. Renova a alma de quem tem sentido o peso das lutas diárias. Assim como a terra precisa da chuva para florescer, as nossas almas precisam da tua presença para viver. Senhor, assim como no Salmo 104, tu és o Deus que envia as fontes aos vales e faz correr os rios pelos montes. Envia agora o teu rio espiritual sobre nós. Que as águas do teu espírito limpem o que está sujo, curem o que está ferido e refresquem o que está seco. Onde houver tristeza, derrama alegria. Onde houver desânimo, derrama força. Onde houver culpa, derrama perdão. Pai, muitos que oram comigo agora estão cansados. Têm tentado resolver as coisas com as próprias forças e já não conseguem mais. Ensina-nos a descansar em Ti. Ensina-nos a ver o Teu cuidado nas coisas simples. Ensina-nos a confiar, mesmo quando não entendemos o processo. O Salmo 104 diz que Tu fazes nascer a erva para o gado e a planta para o serviço do homem, para que tire da terra o alimento. Isso nos mostra que Tu és o Deus da provisão. Nada falta aos que confiam em Ti. Por isso, Senhor, eu te peço, alimenta os Teus filhos, não apenas com o pão físico, mas com o pão da esperança, o pão da fé, o pão da palavra viva que fortalece o coração. Espírito Santo, sopra sobre os campos secos da nossa alma. Sopra sobre as áreas da vida que parecem sem fruto. Sopra sobre os sonhos que morreram, sobre os planos que foram deixados de lado. Que o teu vento traga de volta a vida, a coragem e a gratidão. Senhor, também te pedimos, liberta-nos das amarras invisíveis. Tira de nós todo o peso espiritual que nos impede de adorar. Que toda murmuração dê lugar ao louvor. Que toda incredulidade dê lugar à fé. Que toda pressa dê lugar à confiança. Queremos viver como o salmista, olhando para a tua criação e reconhecendo que tudo o que existe é sustentado pelo teu amor. Senhor, nós te adoramos, mesmo sem entender os teus caminhos, te adoramos. Mesmo quando a vida parece difícil, te adoramos. Porque o mesmo Deus que veste os lírios dos campos também cuida dos teus filhos. Tu és fiel em todos os teus caminhos, Senhor. Pai, que neste momento cada pessoa que ora comigo sinta o teu toque suave. Que as mãos cansadas sejam levantadas. Que o coração aflito encontre descanso. Que a presença do teu Espírito seja como uma brisa leve que acalma e renova. Senhor, obrigado por não nos deixares desamparados. Obrigado porque mesmo quando falhamos, o teu amor permanece. Obrigado porque os céus proclamam a tua glória e a nossa vida é testemunha da tua misericórdia. Hoje escolhemos te adorar. Escolhemos olhar para o alto e dizer: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Porque o Senhor é bom, porque o Senhor é fiel, porque o Senhor nunca deixou de cuidar de nós. Pai, que esta oração suba como incenso diante do teu trono. Que cada palavra dita com fé se transforme em louvor e que cada lágrima se transforme em semente de vitória. Em nome de Jesus, nós te entregamos o nosso coração, a nossa casa, a nossa história e o nosso futuro. E declaramos com fé: o mesmo Deus que governa o universo é o Deus que habita em nós. Amém. Meus queridos, agora vamos mergulhar mais fundo na beleza e na revelação do Salmo 104. Este é um dos textos mais poéticos e espiritualmente ricos de toda a Escritura. Ele nos leva a contemplar o poder criador de Deus e, ao mesmo tempo, o seu cuidado constante por toda a vida. O Salmo começa com uma das declarações mais profundas da Bíblia: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, tu és magnificentíssimo, estás vestido de glória e de majestade. Aqui o salmista não apenas descreve o Criador, ele o contempla. Ele vê Deus não como uma ideia distante, mas como uma presença viva, envolta em glória, majestade
e luz. Quando o salmista diz, bendize, ó minha alma, ele está ordenando à própria alma que adore, que reconheça, que se renda. Senhor, queremos aprender a fazer o mesmo. Ensina-nos a adorar mesmo sem sentir, a bendizer mesmo em meio à dor, a reconhecer tua grandeza quando a vida tenta nos fazer olhar apenas para o chão. O texto continua, tu que te cobres de luz como de um manto, que estendes os céus como uma cortina. Esta imagem revela o poder criador de Deus. Ele é o arquiteto do universo, aquele que estendeu o firmamento e colocou as estrelas em seus lugares. Cada amanhecer é um gesto de sua fidelidade. Cada noite estrelada é um lembrete do seu poder. Senhor, tu és o mesmo que criou os céus e as galáxias, mas também o mesmo que conhece cada coração. Tu que acendes o sol e fazes brilhar a lua, também acendes a chama da esperança dentro de nós. O salmista segue dizendo, fazes das nuvens o teu carro e andas sobre as asas do vento. Isso mostra que o Senhor domina sobre os elementos, governa sobre as forças da natureza e se manifesta em meio ao movimento da vida. Os ventos, que muitas vezes parecem incontroláveis, estão debaixo de suas ordens. Senhor, nós te agradecemos porque até as tempestades estão sob o teu controle. O vento que assusta é o mesmo vento que leva embora o que precisa ser removido. O vento da tua presença limpa o ar da nossa alma e renova o ambiente ao nosso redor. O salmo continua, lanças as tuas fontes nos vales que correm entre os montes. Deus é a fonte que faz brotar vida onde há aridez. Ele é quem faz as águas fluírem pelos vales, sustentando a terra e toda criatura. Assim também é com o nosso coração. Quando o Espírito Santo sopra, os rios espirituais começam a correr novamente dentro de nós. Senhor, abre as fontes da tua presença dentro da nossa alma. Que os rios do teu Espírito comecem a fluir em nossas vidas, trazendo cura, consolo e renovo. Mais à frente, o salmista diz, dás de beber aos animais do campo e os jumentos monteses matam a sua sede. Aqui vemos o Deus que cuida dos detalhes. Ele não é apenas o Senhor das galáxias. Ele também é o provedor das criaturas mais simples. Ele vê, ele provê, ele sustenta. Senhor, se tu cuidas dos animais e das flores, quanto mais cuidarás de nós, que fomos feitos à tua imagem. Aumenta a nossa fé, Pai. Ensina-nos a confiar em ti com simplicidade, a descansar em teu cuidado, a crer que não há falta onde tu estás presente. O Salmo ainda declara, da sua morada rega os montes, a terra farta-se do fruto das tuas obras. Essa é a visão do Deus que derrama a abundância, do Deus que não faz nada pela metade. O mesmo Senhor que rega os montes é o que faz brotar os frutos da nossa vida espiritual. Senhor, rega o nosso coração com tua presença, que tudo o que estava seco floresça novamente, que a fé, a esperança e o amor voltem a frutificar em nós. E mais adiante lemos, ele faz crescer a erva para o gado e a planta para o serviço do homem. Deus é o provedor absoluto. Ele não apenas cria, ele sustenta. Ele não apenas começa, ele completa. Tudo o que existe vive por causa dele. Senhor, queremos reconhecer que tudo o que temos vem das tuas mãos. Cada conquista, cada provisão, cada vitória, tudo é fruto da tua bondade. O Salmo também diz, o vinho alegra o coração do homem, o óleo faz reluzir o seu rosto e o pão fortalece o seu coração. Essas imagens representam a plenitude da vida que vem de Deus. Ele é quem nos dá alegria, brilho e força. Ele é a fonte de toda satisfação verdadeira. Senhor, queremos beber da alegria que vem de ti. Queremos ser ungidos pelo óleo da tua presença e queremos nos alimentar do pão da tua palavra. E por fim, o salmista se maravilha. Todos esperam de ti que lhes dês o sustento a seu tempo. O que lhes dás, eles recolhem. Abres a tua mão e se fartam de bens. Que revelação poderosa!
Tudo depende da mão de Deus. A provisão vem dele, o sustento vem dele, a força vem dele. Quando ele abre a mão, a vida floresce. Quando ele fala, o caos se desfaz. Quando ele sopra, tudo revive. Senhor, abre a tua mão sobre nós hoje. Sustenta-nos, guia-nos e renova-nos. Que o teu sopro traga nova vida a tudo o que parecia perdido. Que a tua graça nos envolva como o ar que respiramos, como a luz que nos aquece, como a água que nos sacia. E assim, amados irmãos e irmãs, o Salmo 104 nos ensina a viver com o coração cheio de louvor. Ele nos lembra que o mesmo Deus que criou o universo continua ativo, próximo, atento e fiel. Ele continua sendo o Senhor de tudo, o Criador das estrelas e o guardião das nossas almas. Amados irmãos e irmãs, chegamos ao momento mais profundo desta oração, o momento em que o coração se derrama diante do Criador. O momento em que deixamos de apenas contemplar e começamos a nos render completamente. Porque o Deus do Salmo 104 não é um Deus distante, é o Senhor presente, o Deus que habita no meio da criação e no interior de cada coração que o adora em espírito e em verdade. Agora é o tempo da entrega total. O tempo de declarar com toda a fé que o mesmo Deus que ordenou os céus e a terra é o Deus que está colocando tudo em ordem dentro de você. Ele é o Deus que remove o caos e traz harmonia, o Deus que transforma a escuridão em luz, deserto em jardim, escassez em abundância. Diga comigo, com fé e autoridade: Senhor, Tu és o Criador de todas as coisas e também és o Criador da minha nova história. Eu creio que o mesmo sopro que deu vida ao mundo está soprando sobre mim agora. Eu creio que a Tua presença renova o que estava cansado, desperta o que estava adormecido e restaura o que estava quebrado. Senhor, neste momento nós nos unimos em um só coração e Te exaltamos. Tu és digno de toda glória, de toda honra e de todo louvor. Quando olhamos para a criação, vemos a Tua assinatura em cada detalhe, nas montanhas, no oceano, nas flores, no som do vento, na luz do sol. Tudo o que existe te obedece, Senhor. O Teu domínio é eterno e o Teu poder é infinito. E se a natureza se dobra diante de Ti, também nós nos dobramos agora. Nos rendemos, Senhor, em adoração e confiança. Porque o mesmo Deus que faz os rios correrem e os campos florescerem é o Deus que faz brotar nova vida dentro de nós. Pai, nós Te agradecemos porque nada está fora do Teu controle. Mesmo quando não entendemos, Tu permaneces soberano. Mesmo quando parece silêncio, a Tua palavra ainda sustenta o universo. Espírito Santo, sopra sobre nós. Sopra sobre cada lar, sobre cada mente cansada, sobre cada coração abatido. Traz alívio, traz consolo, traz renovo. Que o Teu sopro tire o peso e traga leveza, tire o medo e traga coragem, tire a dúvida e traga fé. Agora, comece a declarar comigo estas palavras de vitória. Senhor, o Teu Espírito está sobre mim. Senhor, o Teu sopro me dá vida. Senhor, o Teu poder me sustenta. Nada pode me abalar, porque o mesmo Deus que mantém o universo em equilíbrio me mantém de pé. E se havia desordem na mente, Deus está colocando tudo em ordem. Se havia confusão no coração, Ele está trazendo paz. Se havia vazio na alma, Ele está enchendo com o Seu Espírito. Porque o Criador de tudo também é o restaurador de tudo. Senhor, Tu és o Deus que cria e recria. Quando olhamos para o Salmo 104, vemos que o Teu poder não se limita ao passado da criação. Ele continua se manifestando hoje em cada detalhe, em cada respiração, em cada milagre. E é por isso que agora declaramos com fé: Tu és o Senhor da nossa vida, o autor da nossa história, o sustentador da nossa fé. Tudo o que temos vem de Ti, tudo o que somos depende de Ti, e tudo o que sonhamos está seguro nas Tuas mãos. Espírito Santo, acende em nós o fogo da adoração.
Que o nosso louvor seja mais forte que o medo, que a nossa fé seja maior que as circunstâncias, que o nosso coração esteja firmado em Ti. Senhor, nós Te louvamos porque a Tua glória cobre a terra como as águas cobrem o mar. Te louvamos porque os céus proclamam a Tua grandeza e o firmamento anuncia a obra das Tuas mãos. Te louvamos porque o Teu amor é inabalável e a Tua fidelidade é eterna. Hoje, declaramos que tudo o que tem fôlego louvará o nome do Senhor. As montanhas Te louvam, o mar Te louva, as árvores Te louvam e nós também Te louvamos. Que o nosso louvor suba como um perfume agradável ao Teu trono e neste momento, com todo o nosso ser, proclamamos: o Senhor é o meu Criador, o meu refúgio e o meu provedor. O Senhor é o dono do tempo e o governante do universo. O Senhor é o Deus que me dá vida, que me guarda e que me renova todos os dias. E ainda que o mundo mude, o Teu trono permanece firme. Ainda que os ventos soprem, o Teu amor não se abala. Ainda que tudo ao redor pareça incerto, o Teu cuidado é seguro. Por isso, com fé e emoção declaramos: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Bendize, ó minha alma, ao Senhor que cria, sustenta e renova todas as coisas. Amado irmão, amada irmã, este é o momento de gratidão. Agradeça pelo ar que respira, pela vida que tem, pela esperança que o Senhor reacendeu em você. Porque o mesmo Deus que governa o universo está te segurando agora pelas mãos. E se você sente essa presença viva, esse calor no coração, saiba que é o Espírito Santo confirmando que você não está só. O Criador está com você. Ele te envolve, te renova e te guarda. E enquanto este momento sagrado acontece, quero te convidar a continuar caminhando em fé. Compartilhe esta oração, inscreva-se neste canal, ative o sino da oração e seja parte desta comunidade que vive para adorar o Criador. Porque quem adora, vence. Quem agradece, prospera. Quem reconhece a mão de Deus na criação, vê a mão de Deus movendo-se também em sua vida. Hoje o céu e a terra testemunham a tua vitória. O Deus que sustenta os astros é o mesmo que sustenta você. Amém. Queridos, chegamos ao final desta oração, mas o mover de Deus continua. O Espírito Santo permanece contigo, envolvendo o teu coração com paz, conforto e segurança. O Salmo 104 começou com a adoração de um coração maravilhado diante da criação e termina com o mesmo louvor. Mas agora mais maduro, mais consciente, mais cheio de fé. E assim também deve ser a nossa vida. Uma jornada que começa no encantamento e termina na gratidão. Hoje o Senhor te chama a viver com um novo olhar. A partir de agora, que cada amanhecer te lembre da fidelidade de Deus, que cada pôr do sol te faça descansar na certeza de que Ele continua no controle, que o vento, a chuva, o canto dos pássaros e até o silêncio das noites te recordem que o Criador está próximo. O Deus que sustenta o universo é o mesmo que te sustenta, o mesmo que te guia, o mesmo que te ama. Vamos encerrar este momento orando juntos. Senhor, nosso Deus e Pai, nós te agradecemos por este tempo santo em Tua presença. Obrigado, Senhor, porque a Tua palavra nos lembrou hoje que Tu és o Criador de todas as coisas e também o mantenedor de tudo. Tu criaste os céus e a terra, formaste o homem do pó e soprastes em suas narinas o fôlego da vida. O mesmo sopro que sustentou a criação continua sustentando cada um de nós. Pai, te agradecemos por nos lembrar que não estamos sozinhos. O mesmo poder que faz brotar a semente faz renascer a esperança dentro de nós. O mesmo amor que alimenta os animais e rega os campos é o amor que nos envolve e nos sustenta dia após dia. Senhor, nós te louvamos pela grandeza da tua criação e te adoramos pela bondade do teu cuidado. Quando olhamos para o céu, vemos a tua glória. Quando olhamos para a terra, vemos a tua fidelidade. Quando olhamos para dentro de nós, vemos a tua graça nos mantendo vivos e firmes.
Espírito Santo, continua conosco, que esta paz que sentimos agora permaneça durante toda a semana. Que cada casa que participou desta oração seja abençoada com alegria, saúde, prosperidade e comunhão contigo. Que as famílias sejam unidas pelo amor de Cristo e protegidas sob o teu manto de graça. Senhor, derrama o teu favor sobre os teus filhos. Abre portas onde há limitações, cura onde há enfermidades, consola onde há lágrimas. Assim como o Senhor faz nascer a erva nos campos, faz nascer também um novo tempo em nossas vidas. Um tempo de gratidão, de estabilidade e de bênçãos visíveis. E assim como o salmista encerrou este cântico dizendo: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Nós também queremos encerrar dizendo: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Que todo o nosso ser louve o nome de Deus. Que cada respiração seja um ato de adoração. Que cada passo seja guiado pela fé e pela certeza de que o Criador caminha conosco. Senhor, que esta comunidade de oração continue crescendo em amor, fé e unidade. Que cada vídeo, cada encontro e cada palavra lançada aqui sejam sementes de vida plantadas no coração do teu povo. Que este canal continue sendo um farol de esperança, um altar de fé e um testemunho vivo da tua presença. E agora, querido irmão, querida irmã, se esta oração falou contigo, escreva nos comentários a declaração de fé que encerra este momento. O Senhor é o Criador da minha vida e a vitória já é minha em nome de Jesus. Essa frase é a tua semente espiritual. É a tua forma de dizer ao céu e à terra que o teu coração pertence ao Deus que cria e sustenta todas as coisas. Não saia daqui sem deixar a tua confissão de fé. E lembre-se, inscreva-se neste canal, ative o sininho de oração e compartilhe este vídeo com alguém que precisa sentir a presença do Criador. Seja um instrumento do amor de Deus. Pai, entregamos este momento em tuas mãos e te agradecemos por tudo o que fizeste. Que a tua bênção repouse sobre cada vida, que o teu amor envolva cada lar e que a tua glória permaneça sobre todos nós. E assim encerramos esta oração declarando: toda a glória, toda a honra e todo o louvor pertencem ao Senhor, o Criador do céu, da terra e de tudo o que neles há. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Amém.